Boa tarde a todos. Hoje vou fazer um pequenino vídeo. Comprei dois condicionadores ou condicionadores de avião, bifase ou bifase, e chacudam. Olha, vamos ver. Eu vou-vos mostrar. E há 10 a cor e há assim 10. Porquê? Porque ele faz assim e mistura. E eu comprei 10 a mar. Deixa a marca. E é, perdão, e é de 400 mg. Vou-vos mostrar. E porquê? Porque eu precisava, quando eu saio da piscina, vou tomar banho, ao meu duche, né, e molho o cabelo e desempolho ao mesmo tempo. Só o meu cabelo fica tipo áspero. A desembrulhar e foi a minha cavaleira disse para eu ir ao procurar um condicionador de cabelo, seco, antigamente era oleoso, agora é seco, procurar um disso. Só e eu pesquisei na internet. Isso dá para outros tipos de cabelo, oleoso ou seco. Então, olha, vou andar, quando for à piscina, andar a levar isto e para ver o que dá. Ok?